Se quem acha que o problema aparece somente durante a noite de sono. O bruxismo durante o dia, que é o em vigília, está mais relacionado a alterações comportamentais. Pacientes com ansiedade, pacientes com estresse, depressão, está mais ligado com isso. Já o bruxismo noturno está mais relacionado com o distúrbio do sono, com problemas no sistema nervoso central mesmo. Por sua característica psicossomática, é importante fazer um acompanhamento multidisciplinar, como explica a dentista. Não é só o dentista que vai agir para melhorar o bruxismo. Precisa do acompanhamento do psicólogo para fazer terapias, para melhorar a questão de ansiedade, de medo, de estresse daquele paciente. Às vezes necessita do acompanhamento psiquiátrico, porque aquele paciente pode precisar de alguma medicação. Precisa também do acompanhamento, às vezes, do fonoaudiólogo. Olha aí, é sempre bom ficar observando, viu?